Fala pessoal, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo dos Irmãos Tavares, dia a dia da oficina. Seja muito, mas muito bem-vindo a esse canal. Rapaziada, quem puder se inscrever, deixar um comentário, deixar um like, eu vou ficar muito feliz mesmo. Isso vai nos incentivar a fazer mais vídeo para vocês, tá bom? Se você estiver gostando dos vídeos, das dicas, tá rapaziada? Tô postando bastante dicas, tá bom? E é isso aí, rapaziada, vamos lá. Tô com dois carros, né, fazendo serviço hoje, rapaziada. Um Gol G5, tá? Ele é 2008 e esse Honda CR-V, HR-V, nossa, esquece, HR-V, rapaziada, onde você tá vendo CR-V aqui? Honda HR-V, tá? Fazendo uma manutenção na parte da suspensão, né? Vamos acompanhar aí? Rapaziada, esse é o trampo, ó, vou mostrar pra vocês aqui, tá? Que acontece, rapaziada? Aqui, troquei óleo, filtro de óleo, porém, ó, tem um cara passando aqui. Dá um oizinho aí. Belezinha? Vamos de volta. É isso aí. Rapaziada, vamos lá. Segue aí a revisão. O que tá acontecendo, rapaziada? Troquei óleo, filtro de óleo, só que o cliente também tá reclamando disso aqui, ó. Cara, tá um barulho muito chato quando eu abro a porta, quer ver, ó? Cara, a dica de hoje é bem simples, tá, rapaziada? Se vocês estão com esses defeitos, com esse barulho chato no carro de vocês, toda vez que você vai abrir a porta, tá com esse barulhinho que tá incomodando muito, ó, vou mostrar pra vocês aqui, rapaziada. Ó, você vai ter que usar essa chave estriada aqui, ó. Tá parecendo passando um caminhão ali, tá fazendo um barulho do caramba. Essa chavinha estriada aqui, tá? E olha como é simples, rapaziada, você solucionar esse barulho, ó. Ó, quer ver? Vem aqui, ó. Só vir aqui, ó, e apertar o parafusinho, ó. Encosta ele bem, tá vendo lá? É um parafuso estriado, ó, que ele vai aqui no limitador da porta, tá? Ele solta, ele faz esse barulho bem chato. Apertou. Será que vai zerar, rapaziada? Vamos ver, ó. Deixa a chave aqui, ó, pra não arranhar o carro, né? Será que resolveu? Será que resolveu? Você é doido, rapaziada. Zero. Ó. Zero. Top mesmo. É bem simples a dica, mas eu creio que vai ajudar muitas pessoas. Rapaziada, gostou do vídeo? Se inscreve no canal, deixa o seu like, deixa o seu comentário, deixa uma dica que vocês querem, né? Sobre revisão, as dúvidas que vocês tiverem também, deixa no comentário que eu vou fazer um vídeo pra vocês. Fechou? Forte abraço, tamo junto, fica com Deus. Valeu!